Olá pessoal, tudo bem? Eu sou a professora Yasmin Evelyn e estamos aqui com mais uma aula de língua portuguesa para o quarto ano. Vamos lá! Na nossa aula de hoje vamos ver dois textos, que é O Passeio e O Novo Papel do S. Então vamos ver palavras com S e SS. Vamos ver também acento agudo e acento circunflexo. Além disso, vamos ver os sons do X e palavras com AU, EU, IU, OU, U. Nosso primeiro texto, o passeio. Escutem bem e observem. O S foi até a casa de seu irmão gêmeo convidá-lo para passear juntos no bosque. Super animado, seu irmão arrumou-se e saíram os dois para o passeio. Chegando lá, viram algumas letrinhas tentando pegar um pássaro que havia caído em um buraco e se ferido, mas não estavam conseguindo pegá-lo. Os dois S se reuniram com as letrinhas e juntos conseguiram ajudar o pássaro. Cuidaram com todo o carinho dele e depois soltaram-no, para que pudesse viver livremente. Os dois S, felizes em ter ajudado o passarinho, resolveram que daí em diante sairiam juntos em algumas aventuras, podendo assim estar presentes no meio de muitas palavrinhas. Ou seja, os dois S resolveram se unir. E quando eles se unem, eles só podem estar no meio de algumas palavrinhas, como por exemplo, pássaro. Os dois S, quando estão juntos, eles não vêm nem no início da palavra, nem no final, só no meio. Pássaro, olha o som dele, pássaro. Um som de S forte. Nosso outro texto, o novo papel do S. O S estava muito contente, pois havia recebido o convite de seu amigo dicionário para formar novas palavras. Só que você terá que mudar de som também, disse o dicionário. Mudar de som? Como assim? Perguntou o S. Toda vez que você aparecer sozinho, no meio de uma palavra cercada por duas vogais, terá um som igualzinho do seu amigo Z. Muito animado, o S foi logo pedindo ao dicionário para conhecer algumas dessas palavras. E, para surpresa do S, quantas palavras havia ali? Olha ali, quantas palavras, ó. O S, quando ele está sozinho e vem entre duas vogais, ele tem o som igualzinho do Z. Não é como o SS, que tem aquele som forte de S. Mas ele fica com o som igual do Z. Vamos ver ali algumas palavras, ó. Asa, asilo, casa, lousa, famoso, mesa, raposa e casaco. Viu? Ele vem entre duas vogais e tem o som de Z, diferente do SS. Então vamos aqui para uma atividade de fixação para ver se vocês prestaram atenção. Na leitura dos textos, vimos que existem palavras com S e SS e que representam sons diferentes, lembram? Eu acabei de falar. Então aqui, complete com S ou SS as palavras, depois complete as frases. Temos aqui essas palavrinhas e depois elas vão completar essas frases. Então façam aí rapidinho, pausem o vídeo, respondam e já a gente volta para conferir se vocês acertaram. Vamos ver agora? Temos aqui, será que é S ou SS? Professora. Olha, vem entre vogais, só que tem um som de S, professora. Liso, vem entre vogais e tem um som de Z, então é um S só. Camisa, também vem entre vogais e tem som de Z. Pêssego, vem entre vogais, mas tem um som de S, um S forte, pêssego. Então vamos ver como ficaram as frases? A professora deu uma boa explicação. Bruno molhou a camisa com suco. Marina gosta de pêssego com chocolate. Acertaram aí? Espero que sim. Agora vamos ver sobre acento agudo e acento circunflexo. Leia essa frase. Só que você terá que mudar de som também, disse o dicionário. Essa é uma frase do nosso texto. Então, vimos ali a palavra dicionário com acento agudo. E o acento agudo, ele é usado para indicar que a sílaba é mais forte e que a vogal tem som aberto. Ou seja, a sílaba mais forte na palavra dicionário é na,
porque o A está com acento agudo. E isso indica que esse som é aberto. Já aqui temos você com acento circunflexo. E o acento circunflexo, ele é usado para indicar a sílaba mais forte também, mas que a vogal tem som fechado. Aqui em você, a sílaba mais forte é C, porque o E está acentuado. Mas veja que não é você, mas você. O acento circunflexo está indicando que esse E é fechado. Você. Então vamos fazer uma atividade rapidinha para ver se vocês compreenderam. É bem fácil, não é? Separe as palavras conforme o som. Temos aqui as palavrinhas: você, pássaro, gêmeo, dicionário, vovó e vovô. Temos aqui uma tabela. De um lado, som aberto, de outro lado, som fechado. Então, separem aí. Quais são dessas palavras que têm som fechado? Quais são dessas palavras que têm som aberto? Façam aí rapidinho e a gente já confere. Vamos ver agora? Então, vamos ver. Você, som aberto ou fechado? Som fechado. Acento circunflexo, você. Pássaro, som aberto. Acento agudo indica um som aberto, não é? E gêmeo? Som fechado, gêmeo. Dicionário, som aberto. Temos ali duas palavrinhas bem parecidas, vovó e vovô. Será que tem som aberto ou fechado? Vamos ver, vovó. Vovó tem um acento aberto, por isso que eu tenho um acento agudo. E vovô, som fechado. Parabéns, vocês estão demais. Vamos ver agora um outro texto, que se chama Os Sons do X, de Walter Niedler. Eu acho tão engraçado o X mudar de valor, parece até camaleão que sempre troca de cor. Na maioria das vezes, o X soa como X. Xerxes, xícara, xarope, xadrez e caxinguelê. Em exame, exílio, exato, ele tem o som de Z. Esta letra é mais teimosa do que o Saci Pererê. Em muitos casos, o X tem valor de CS, de X. Sexo, fixo, anexo, desta maneira se lê. É a letrinha mais indócil entre todas do ABC. Entrou seu auxílio, sua pronúncia é C. Falta ainda sibilante, que eu digo meio assobiado. Reparem nesses exemplos, explicado. Mas apesar de tudo isto, o X eu vou defender. Quem conhece seus valores demonstra que sabe ler. Então vamos ver o som do X. Nós vimos ali num texto bem interessante, né? Agora vamos ver mais explicado. O X, ele pode ter som de CH, como por exemplo nas palavrinhas xícara, xarope, xadrez, caixa, faxina e puxar. Percebem aí um som de CH, puxa? Às vezes a gente até confunde na hora da escrita, né? Será que é com X ou com CH? Tem que ler bastante e praticar. O X, ele também pode ter som de Z, como nas palavrinhas exame, exato, exemplo, exercício e existir. Percebem aí? O X, ele também pode ter som de S ou SS, como entrou-se, auxílio, próximo e máxima. O X ele também pode ter o som do CS, de X. Em fixo, táxi, tóxico, reflexo e maxilar. Lembre que além dessas palavrinhas que tem aqui, existem muitas outras. Então é importante que vocês leiam, que vocês conheçam, que vocês pratiquem, escrevam e pronunciem para conhecer mais sobre o X. Então vamos aqui para uma pequena atividade de fixação. Distribua as palavras do quadro conforme o som do X. Temos aqui várias palavrinhas: baixo, proximidade, reflexão, experiente, lixo, exaltado, expectativa, tórax, abacaxi, executar, oxigênio, examinar, coxa, excursão, exame, caixinha, exigir, complexo, exposição e êxito. E temos aqui a tabelinha. Aqui tem
X com som de CH, X com som de Z, X com som de S ou SS e X com som de X. Então, vocês vão ler essas palavrinhas aqui de novo, pensar, essa palavrinha, que som esse X tem? E vai colocar no lugar correto. Coloca aqui, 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 aqui. Veja qual é o som que o X tem em cada palavra e coloca no lugar certinho. Eu vou esperar vocês responderem aí. Pause o vídeo, responda direitinho, não deixe de responder não. Eu já volto para conferir se vocês acertaram mesmo. Vamos ver agora as respostas? X com som de CH, lixo, abacaxi, coxa e caixinha. E X com som de Z, exaltado, executar, examinar, exame, exigir e êxito. Certinho aí? X com som de S ou SS. Proximidade, experiente, expectativa, excursão e exposição. E X com som de CS ou X, reflexão, tórax, oxigênio e complexo. Agora vamos ver palavras com au, eu, iu, ol e u. Lê esta cantiga. Marcha soldado, cabeça de papel. Se não marchar direito, vai preso por quartel. O quartel pegou fogo, a polícia deu sinal. Acode, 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 a bandeira nacional. Acho que vocês já conhecem, né? E brincam muito aí com essa cantiga. Então vamos ver. Sublinhe as palavras que contém au, el, ol na cantiga Marcha Soldado. Vamos ver? Temos aqui soldado, ol, papel, el, quartel, também tem el, quartel de novo, sinal, au, e nacional, au. Bom, vimos aí algumas palavras com au, eu e ol. E com iu, existe palavras? Sim, por exemplo, Brasil, funil. Com u, sul. E vocês devem conhecer um monte de palavras, então procurem bastante palavras com au, eu, iu, ol, u. E veja aí como se escreve e pratiquem bastante, tá? Conclusão: nós vimos hoje os textos do passeio, o novo papel do S. Falarmos de palavras com S e SS. Vimos também do acento agudo e circunflexo, que os acentos eles servem para mostrar qual é a sílaba mais forte da palavra. Só que o acento agudo, ele mostra que aquela vogal ela tem um som aberto. Já o acento circunflexo mostra que aquela vogal tem um som fechado. Nós usamos o exemplo de dicionário com acento agudo e você com acento circunflexo. Vimos que o X ele pode ter muitos sons. Ele pode ter som de Z, ele pode ter som de S, ele pode ter som de CH e muito mais. Pratiquem aí. Vimos algumas palavras com au, el, iu, ol, u, como soldado, nacional, quartel, Brasil. E vocês podem pesquisar muito mais, fazer uma lista de muitas palavras com essas sílabas. Bom, essa é a nossa referência. Foi utilizado o livro da coleção Eu Gosto Mais, da editora IBEP, para o quarto ano. Espero que vocês tenham gostado da aula, tenham aprendido bastante. Essa foi uma aulinha de ortografia e de gramática, e vocês precisam praticar aí em casa, tá bom? Até mais!